É melhor ser mãe ou ser vó? Ah, com certeza, avó. Olha lá, chegaram minhas netas. Pode Ê! abrir aí para elas. Oi, princesas! Viva! Vem cá, meus amores! Com certeza, avó. Não tem nem, sem sombra de dúvida. Oh, meu Deus, que Beijo coisa. na vovó, beijo na vovó. Ai, que Oi, delícia, avó. amores! Oi! Raia! Obrigada. Obrigada, vovó. Tô com saudade de você, meu gatinho. Tô com saudade. Boa tarde. Oi, Você quer um igual? molecão! Oi! Igual. Dá, dá pra sujar. Cadê a Bisa? Cadê a Bisa? Tô com a da vovó. Oi, Eu quero beijo beijo. também, cara. Minha avó, cadê o beijo da avó?